sabe que eu gosto tanto da luminária Compass que eu usei até aqui no meu escritório. E o que eu mais gosto é tanto essa versatilidade dela, de poder brincar com ela, mexer de um jeito ou do outro, quanto da forma que ela coloca a luz no espaço. É mais indireta, de uma forma que não atrapalha quem tá trabalhando por aqui. E também ela faz um super design no espaço. Ela ficou linda por aqui.